Robótica Educacional, aprendizado lúdico e criativo para crianças. A educação é um pilar fundamental para o desenvolvimento das crianças, e a robótica educacional tem se destacado como uma abordagem inovadora e eficaz para promover o aprendizado lúdico e criativo. Ao combinar a tecnologia dos robôs com atividades educativas, a robótica proporciona uma experiência prática e envolvente, que estimula o interesse das crianças pela ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Uma das principais vantagens da robótica educacional é o aprendizado lúdico. As crianças têm a oportunidade de construir e programar seus próprios robôs, explorando conceitos complexos de forma divertida e interativa. Através de desafios e projetos, elas são encorajadas a resolver problemas, trabalhar em equipe e desenvolver habilidades cognitivas, como o raciocínio lógico e a criatividade. Além disso, a robótica educacional estimula o pensamento crítico e a resolução de problemas. Ao enfrentar desafios práticos, as crianças são incentivadas a analisar situações, identificar soluções e testar diferentes abordagens. Essa abordagem RindZone promove o desenvolvimento de habilidades essenciais, como a capacidade de tomar decisões informadas e adaptar-se a novas situações. Outro aspecto importante da robótica educacional é o estímulo à colaboração e ao trabalho em equipe. Os projetos robóticos geralmente envolvem atividades em grupo, onde as crianças aprendem a compartilhar ideias, ouvir os outros e trabalhar em conjunto para alcançar um objetivo comum. Essa interação social fortalece as habilidades sociais e emocionais, além de promover a comunicação e a cooperação. A robótica educacional também oferece uma preparação para o futuro. Vivemos em uma era tecnológica, e a capacidade de compreender e utilizar a tecnologia é fundamental para o sucesso nas futuras carreiras. Através da robótica, as crianças desenvolvem habilidades digitais, familiarizando-se com conceitos de programação, eletrônica e automação. Que são cada vez mais relevantes no mercado de trabalho. No entanto, é importante considerar os desafios da implementação da robótica educacional. A disponibilidade de recursos e o treinamento adequado para os professores são fatores cruciais. Além disso, é necessário garantir que a robótica educacional seja acessível a todos, promovendo a inclusão e a equidade no ambiente escolar. Em conclusão, a robótica educacional oferece uma abordagem inovadora e eficaz para o aprendizado lúdico e criativo das crianças. Através da construção e programação de robôs, elas desenvolvem habilidades cognitivas, sociais e emocionais, preparando-se para um futuro tecnológico. No entanto, é necessário investir em recursos e capacitação para os educadores, garantindo que a robótica educacional seja uma oportunidade acessível a todas as crianças. Com o seu potencial de engajamento e aprendizado significativo, a robótica educacional pode transformar a educação e inspirar as mentes jovens a se tornarem os futuros, inovadores e solucionadores de problemas. Ao integrar a robótica educacional nos currículos escolares, as instituições de ensino estão abrindo portas para um ensino mais dinâmico e envolvente, despertando a curiosidade e o interesse dos alunos. A aprendizagem por meio da robótica educacional promove a experimentação e a descoberta. As crianças têm a oportunidade de explorar conceitos complexos de forma prática, manipulando robôs e testando suas ideias. Essa abordagem Henderson permite que os alunos se tornem protagonistas do próprio aprendizado, construindo conhecimentos de forma ativa e significativa. Além disso, a robótica educacional estimula a criatividade das crianças. Ao construir e programar robôs, elas são desafiadas a encontrar soluções criativas para problemas e a pensar fora da caixa. Essa abordagem incentiva a inovação e a geração de novas ideias, habilidades essenciais para enfrentar os desafios do mundo contemporâneo. A robótica educacional também promove o trabalho em equipe e a colaboração. Muitos projetos envolvem atividades em grupo, onde os alunos aprendem a compartilhar responsabilidades, comunicar ideias e ouvir diferentes perspectivas. Essa experiência colaborativa desenvolve habilidades sociais importantes, como a capacidade de trabalhar em equipe, resolver conflitos e valorizar a diversidade de pensamentos. Outro benefício da robótica educacional é a preparação para o futuro. Vivemos em uma era tecnológica em constante evolução. E é fundamental que os alunos estejam preparados para lidar com as demandas dessa realidade. Através da robótica, eles adquirem habilidades digitais, como programação e pensamento computacional, que são cada vez mais valorizadas no mercado de trabalho. No entanto, é importante considerar os desafios e responsabilidades associados à robótica educacional. Garantir a segurança dos alunos ao manipular os robôs e promover a inclusão de todos os estudantes são aspectos essenciais. Além disso, é necessário investir em formação de professores e em recursos adequados para a implementação efetiva da robótica educacional. Em suma, a robótica educacional oferece uma abordagem inovadora e eficaz para o ensino e a aprendizagem, ao proporcionar um ambiente de aprendizado lúdico, criativo e colaborativo. A robótica capacita os alunos a se tornarem protagonistas do próprio conhecimento e a desenvolver habilidades essenciais para o século XXI, com a devida atenção aos desafios e responsabilidades. A robótica educacional tem o potencial de transformar a educação e preparar os alunos para os desafios e oportunidades do futuro.